Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo.
O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo.
porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração.
Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços,
fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco,
põem as flechas na corda, para, as escuras, atirarem, aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, as escuras, atirarem, aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, as escuras, atirarem, aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, as escuras, atirarem, aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, as escuras, atirarem, aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém,
ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma.
Fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos,
e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha
para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo?
O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma: fugi para a vossa montanha, como o pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso.
isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras, atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça, o seu rosto olha para os retos. Salmo 11. No Senhor confio, como dizeis a minha alma. Fugi para a vossa montanha, como pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para, às escuras,
atirarem aos retos de coração. Se forem destruídos os fundamentos, que poderá fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém, ao ímpio, e ao que ama a violência, odeia a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre, e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo, e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos.